for hearing. Now this week you haven't been fed on skim milk anyhow, see. We've been in deep things. Rich. Ufa, essa é uma doutrina meio forte, não é? Agora, esta semana, vocês não foram alimentados com leite desnatado de qualquer forma. Vejam, estivemos em coisas profundas, enriquecidas. And you took it very nice, and I thank God for you. I just want to come back and teach some more to you, see, because you're able to take it. See? E vocês foram muito receptivos e agradeço a Deus por vocês. Só quero voltar e lhes ensinar um pouco mais, vejam, porque vocês estão aptos para receber isto. Estão vendo? I noticed the worshiper once heard. Said now the law couldn't do it. But in this state, said if the law could have done it, then Jesus wouldn't have had to die. Agora, notem, purificado uma vez o ministrante, disse, agora a lei não podia fazer isso. Todavia, neste testamento, disse, se a lei pudesse ter feito isso, então Jesus não precisaria ter morrido. But here, if the worshiper, then he come, watch here a little farther, please. Mas aqui, se o ministrante, então ele vem, vejam, se observarem aqui um pouco mais, eu creio. But these sacrifices, which a remembrance is made of sin every year. Nestes sacrifícios que lembrança se fazia do pecado cada ano. For it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sin. Porque é impossível que o sangue dos touros e dos bodes tire o pecado. Why? How much time we got? Oh my. Just a little bit. We'll close and we start again tonight. Because I told you I'd quit. Por quê? Quanto tempo temos? Oh, que coisa, só um pouquinho. Nós encerraremos, então começaremos de novo esta noite, pois eu lhes disse que pararia. Look, let's take it just in a little type quickly. The worshiper, once purged, has no more conscience of sin. Jesus said, be ye perfect, even as the Father in heaven is perfect. Vejam, consideremos isto num pequeno tipo, rapidamente. Purificado uma vez o ministrante, nunca mais tem consciência do pecado. Jesus disse, sede vós perfeitos, como é perfeito o Pai que está nos céus. Here's the Old Testament. Out where the worshiper comes, he knows he's done something wrong. He goes out and hunts him a lamb with a spot, brings it to it, washes the laver, brings it. Aqui está o Antigo Testamento. Lá fora, o ministrante vem, ele sabe que fez algo errado. Ele sai, pega um cordeiro com uma mancha, o traz e lava na pia, traz. The high priest stands at the altar here, the priest. Then the high priest stands at the altar, and he takes the lamb, he examines it over. There's not a blemish on it nowhere. O sumo sacerdote se coloca aqui junto ao altar, o sacerdote, então o sumo sacerdote se coloca no altar e ele pega o cordeiro, ele o examina, não há mancha nele em parte alguma. Then the lamb is laid upon the altar. The worshiper puts his hands upon the lamb and said, I confess my sins, that I broke the Sabbath, I've done this, that, or the other. Então, o cordeiro encontra-se no altar. O ministrante põe as mãos no cordeiro e diz, confesso meus pecados, que profanei o sábado, fiz isto, aquilo ou aquilo mais. I've sinned, I've done something wrong, and the priest kills the lamb, catches the blood, puts it over here and burns it as a sacrifice on the brass altar, which means divine judgment. Pequei, fiz algo errado. E o sacerdote mata o cordeiro, recolhe o sangue, coloca-o aqui e o queima como sacrifício no altar de bronze, que significa juízo divino. And as the smoke went up, Israel fell on his knees and gave their prayers as it went up on the smoke of this burnt blood. Throw blood on fire and watch what takes place. E enquanto a fumaça subia, Israel caía de joelhos e oferecia suas orações enquanto subia na fumaça deste sangue queimado. Joguem sangue no fogo e vejam o que acontece. Now this great people went the smoke up in all Israel, and thousands of trumpets sounded, and every man dropped everything he had and went to prayer. All right, 3 times a day that was made. Agora, esta grande cúpula, a fumaça subia e todo o Israel, e milhares de trombetas tocavam, e cada homem largava tudo o que tinha e ia orar.
Muito bem. Faziam isso 3 vezes ao dia. The worshiper then went back out with the same desire in his heart. Maybe he come in for committing adultery. And he said, Lord, I did wrong. I committed adultery. O ministrante então saía com o mesmo desejo no coração. Talvez ele tenha vindo por cometer adultério e dito: Senhor, errei, cometi adultério. I've got to die. Because you said that if you sin, you're going to die. So this innocent lamb will die in my place. So I offer you my lamb. I paid my money for it. Tenho de morrer, porque tu disseste que, se pecares, morrerás. Então, este cordeiro inocente morrerá em meu lugar. Então te ofereço o meu cordeiro. Paguei com meu dinheiro por ele. So I come in, offer you my lamb, and I confess my sins. And this lamb has taken my place. An innocent substitute. I ought to die. You was going to kill me, but you told Assim, entro e te ofereço o meu cordeiro, e confesso meus pecados. E este cordeiro está tomando o meu lugar, um substituto inocente. Eu deveria morrer, tu ias me matar, mas tu me disseste que... me if I'd give this lamb and let this lamb die in my place, then I could go free. Then he cut its throat, cut its blood, threw it on the brazen divine altar of judgment, and the blood, the smoke went up to God, and God received it. Said, I receive it. Se eu oferecesse este cordeiro e deixasse este cordeiro morrer em meu lugar, então eu poderia ficar livre. Então ele cortava sua garganta, pegava seu sangue e jogava-o no altar divino de bronze do juízo, e a fumaça do sangue subia até Deus, e Deus o recebia, dizia, eu o receberei. The man walked right back out there with the same lust in his heart, committed another adultery. That's right. O homem saía de lá com a mesma concupiscência no coração de cometer outro adultério. Isso mesmo. In this place where Jesus is, the Lamb of God. Why? The germ of life is in the bloodstream. Amen. Mas, neste lugar em que Jesus está, o Cordeiro de Deus, por quê? O germe da vida está na corrente sanguínea. And that was an animal life. And an animal's blood has no conscience of sin, certainly not. So it wasn't strong enough because it knew not what sin was. E aquela era uma vida animal, e um sangue animal não tem consciência do pecado. Claro que não. Assim, não era forte o suficiente, pois não sabia o que era pecado. But when God came down into the blood cell that was in Mary's womb that created the bride of Christ Jesus, that human blood was powerful enough to take sin out of the human heart. Mas quando Deus desceu na célula de sangue que estava no ventre de Maria, que criou o sangue em Cristo Jesus, aquele sangue humano era poderoso o suficiente para tirar o pecado do coração humano. And when the worshiper comes and puts his hands on Jesus' head and confesses his sins, and the Lamb was killed, and his name is written on the Lamb's Book of Life, and God gives him the same Holy Spirit was in that blood. E quando o ministrante vem e põe as mãos na cabeça de Jesus e confessa seu pecado, e o Cordeiro foi morto, e seu nome está escrito no livro da vida do Cordeiro, então Deus lhe dá o mesmo Espírito Santo que estava naquele sangue. He confesses his sins on, he has no more desire of sin. Amen. Amen. Hallelujah. That's the gospel. Amen. No more desire of sin. E ele confessa o erro do seu pecado. Ele não tem mais desejo de pecar. Amém. Como? Esse é o Evangelho. Não tem mais desejo do pecado. Then the worshiper walked out with a clean heart. The worshiper, the law being a shadow. But in Christ it was taken away. Então o ministrante saiu de coração limpo. O ministrante, a lei sendo uma sombra, mas em Cristo ela foi tirada. He takes it away the first, so he could add the second. He couldn't have two at the same time. You can't have a law that says it's a $5 fine to run the street right out here, and the next one says you can go free. You can't do it. You couldn't put judgment. Ele tirou o primeiro para conseguir acrescentar o segundo.
Ele não podia ter dois ao mesmo tempo. Não se pode ter a lei que diga é uma multa de $5, passar com este sinal vermelho, e a seguinte que diga que você pode ficar livre. Não se pode, não se poderia aplicar juízo. So judgment is based upon something, not upon a lamb, upon Christ. Amen. Christ, the Son of God, who was God manifested in the flesh. Assim, o juízo é baseado em algo, não em um cordeiro, em Cristo. Cristo, o Filho de Deus, o qual era Deus manifestado em carne. And the germ of life that come into the womb of Mary, that developed that cell after cell, that brought forth this body, to shed blood down her, in order that God could be made blood. E o germe da vida que entrou no ventre de Maria, que desenvolveu aquela célula. Célula após célula tinha produzido este corpo que derramou sangue lá, para que Deus pudesse se tornar sangue. And the Bible said we are saved through the blood of God. E a Bíblia disse que somos salvos pelo sangue de Deus. I used to say that I was saved by Jewish blood. There was not one spot of Jewish blood in his body. He was neither Jew nor Gentile. He was God. There's not one drop of the mother's blood in a baby. Ask your doctor. Eu dizia que fui salvo por sangue judeu. Não havia um traço de sangue judeu em seu corpo. Ele não era judeu nem gentio. Ele era Deus. Não há uma gota de sangue da mãe em um bebê. Pergunte ao seu médico. It's all wrapped in the mother's blood, but not the mother it's got TB. Can die in childbirth with TB, and the baby taken forth as long as don't catch your breath, it won't have TB. See, the blood is in the male. Está todo envolto no sangue da mãe, mas não. A mãe que tem tuberculose pode morrer no parto com tuberculose e o bebê que nasce não terá tuberculose, contanto que não tenha contato com a respiração dela. Estão vendo? O sangue está no macho. Hen can lay an egg, but she hasn't been with the rooster, it'll never hatch. It isn't fertile, it hasn't got any blood in it. And that's just like many times I've said, a lot of these old churches around here. Uma galinha pode botar um ovo, mas se não esteve como o galo, nunca chocará, não é fértil, não tem sangue nele. E é como eu já disse muitas vezes, muitas dessas velhas igrejas por aqui. You got a bunch of eggs, all right, but they'll lay right there and rot unless they got the filled with the milk Christ Jesus. Been born again and filled with the Holy Ghost, then they got life. They breathe. Amen. Or you say, we got eggs, I know you have. But what good is it doing? Sem dúvida que vocês têm um monte de ovos, mas não se desenvolverão e apodrecerão, a menos que tenham estado com o macho Cristo Jesus, nasçam de novo e sejam cheios do Espírito Santo. Então eles têm vida, creem. Oh, vocês dizem, temos ovos. Eu sei que tem, mas de que lhes adianta? You can hover with the gospel, preach the Holy Ghost around and walk out and say, I don't believe that stuff. And Indiana and Kentucky jam full of it. Amen. Pode-se cobri-los com o Evangelho, pregar o Espírito Santo para eles. Eles saem e dizem, não creio nisso. Indiana e Kentucky estão lotados disso. Look over here when we had the healing service in Louisville. Standing there preaching. Oh, everybody likes to see the healing, the miracles and so forth. Olhem aqui, quando estávamos tendo um culto de cura em Louisville, lá de pé, pregando, todos gostariam de ver a cura e os milagres e tal. But I went to laying out the gospel. Walk out, I don't believe no such stuff as that. My church don't believe that. There you are, the mark of the beast. Amen. You can't receive it, you're blind. Mas comecei a expor o Evangelho, saíram. Não creio em tais coisas. Minha igreja não crê nisso. Aí está, a marca da besta. Vocês não podem receber, vocês estão cegos. They lay the gospel out. Tell them what the rotten eggs are. Laying there can't have a life. How you gonna put life in one of those eggs when they got a life in it? Amen. Rejeitam o Evangelho. Ele lhes diz o que os ovos podres são, que estão lá, não podem ter vida. Como você vai colocar vida em um desses ovos quando não tem vida nele? The male, Christ Jesus, brought
Is that right? Brought the life of God down into the male. Amen. Hallelujah. O macho, Cristo Jesus, trouxe vida através do sangue de Deus. Está certo? Fez descer a vida de Deus no macho. That's right. Jesus Christ, the Son of God, come down to bring life to the human race. Is that right? Amen. And in Him, after His blood being shed, and the Holy Spirit coming in the blood of Jesus Christ. Isso mesmo. Jesus Cristo, o Filho de Deus, desceu para trazer vida à raça humana. Está certo? E nele, depois que seu sangue foi derramado, e o Espírito Santo vindo no sangue de Jesus Cristo, Which was that blood cell, when it was offered at Calvary, it takes away the very desire of sin. Amen. So if you still have the desire of sin, better come back to the altar again. Right? que era aquela célula de sangue quando foi oferecida no Calvário. Isso tira até o desejo do pecado. Assim, se você ainda tem o desejo do pecado, é melhor voltar ao altar. Isso mesmo. Now, and that same life that was in that blood cell returns back into your blood cell and gives you the same life. Jesus said, I give to them eternal life. Agora, e aquela mesma vida que estava naquela célula de sangue, volta e entra na sua célula de sangue e lhe dá a mesma vida. Jesus disse, eu lhes dou a vida eterna. Now, if you're interested in Greek words, go look up and see what the Greek word eternal means. It comes from the word Zoe, Z-O-E. Look what Zoe is. Zoe is the life of God Himself. Agora, se vocês se interessam por palavras gregas, vão pesquisar e ver o que a palavra grega eterno significa. Vem da palavra Zoe, Z-O-E. Vejam o que Zoe é. Zoe é a vida do próprio Deus. And if Jesus, through His death, gave up His own life, which was Zoe, we have eternal life and can't perish. Amen. Esse é Jesus, através da sua morte, entregou sua própria vida, que era Zoe. Nós temos a vida eterna e não podemos perecer. Hallelujah. Then when the old flesh begins to lust after things, the Spirit says no. Amen. Now, here, get your gospel coats on. Look, Romans 8:1. Aleluia! Então, quando a velha carne começa a cobiçar coisas, o Espírito diz não. Aí, agora, aqui está, vistam suas vestes do Evangelho. Olhem, Romanos 8:1. There is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus, that walk not after the flesh, but after the Spirit. Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Spirit giveth life. Amen. Letter killeth. Amen. What a beautiful lesson. Wish we had time to continue a while. We will after a bit. Look. God required life the very first time sin was committed. O Espírito vivifica, a letra mata. Que bela lição! Gostaria que tivéssemos tempo para continuar um pouco. Teremos em breve. Olhem, Deus requereu vida desde a primeira vez em que se cometeu pecado. And if you notice, the parent in the Garden of Eden substituted animal life. You notice it? But animal life. Went out and got sheep and killed them. E se notarem, o casal no Jardim do Éden foi substituído por vida animal. Notaram isso? Colocou a vida animal, saiu e pegou ovelhas e as matou. And they made garments to cover their sin up with. Is that right? Sheepskin. E eles fizeram vestes para cobrir seu pecado. Está certo? Pele de ovelha. Let's take a little drama. I seen a picture not long ago that I liked.
It's just mental picture. I never seen it drawn. Consideremos um pequeno drama. Vi um quadro, não faz muito, que gostei. Só que não é só um quadro mental. Nunca o vi desenhado. I see our mother Eve and our father Adam. And the colored man sitting there. The Chinese sitting there. Vejo nossa mãe, Eva, e nosso pai, Adão. E o homem de cor presente lá. Os chineses presentes lá. This will shock you. Every human being, the pygmy in Africa, the bushman up in the Transvaal, the heathen, they don't know which is right or left. Isso vai chocá-lo. Cada ser humano, o pigmeu na África, o bosquímano no Transvaal, os selvagens que não sabem qual é a mão direita e a esquerda, There was hair sticking all over him like that, as wild as an animal. He's got the same blood in his veins that you got. com cabelo nele todo assim, selvagem como um animal. Ele tem o mesmo sangue nas veias que vocês. The Chinese can go down and take the blood plasma and give it to a white man. The colored man, the same blood that's in his veins is in the white man's veins. They can give blood one to another. Os chineses podem vir e pegar o plasma sanguíneo e doá-lo a um homem branco. O homem de cor, o mesmo sangue que está nas veias dele está nas veias do homem branco. Eles podem doar sangue uns aos outros. But there's not one animal that can give a blood plasma. Why? God has made of all nations one blood. Exactly. Mas não há animal que possa doar plasma sanguíneo, porque Deus fez de todas as nações um só sangue. Exatamente. Every one of us come over that same tree of life to Almighty God. Amen. Whether you're yellow, brown, black, or whatever you are. Amen. We are one blood. That's your doctor now, if that's right. Amen. Cada um de nós saiu dessa mesma árvore da vida para o Deus Todo-Poderoso. Quer você seja amarelo, moreno, negro ou o que seja, somos de um só sangue. Pergunte ao seu médico agora se é assim. White color, no matter who you are, brown or whatever you are, don't make any difference. Chinese, Japanese, Negro, whatever you may be, don't have one thing to do with it. You got the same blood. Brancos, de cor, não importa quem sejam, morenos ou o que sejam, não faz diferença. Chinês, japonês, negro, seja o que for, não tem nada a ver. Vocês têm o mesmo sangue. And the same Jesus Christ died for one, died for all. God poured down the middle wall of partition and made us all one in Christ. Hallelujah. What a message for that. E o mesmo Jesus Cristo, que morreu por um, morreu por todos. Deus derrubou a parede de separação que estava no meio e nos fez um em Cristo Jesus. Que mensagem para isso! There stood Adam and Eve. Eve, a beautiful woman. Oh, my. I can see that Adam with them dark, shaggy locks hanging around his head. Lá estavam Adão e Eva. Eva, uma bela mulher. Oh, que coisa! Posso ver ali. Adão com aqueles cachos despenteados de cabelo preto, caídos no pescoço. Those bright, flashy eyes. Look over to his little sweetheart Eve, and such a perfect built woman. And her hair, look up, her eyes as blue as the sky. Adam loved her. Oh, how he loved her. Aqueles olhos brilhantes e fulgurantes olham para sua querida Eva. E uma mulher de compleição tão perfeita, e seu cabelo olhou para cima, e seus olhos tão azuis quanto o céu. Adão a amava. Oh, como ele a amava! But when sin entered in, the little home was broke up. Because an old lustful beast, the devil had got into an animal called the serpent. Not a reptile,
Mas quando o pecado entrou, seu pequeno lar foi destruído por causa de um velho animal lascivo. O diabo entrou em um animal chamado serpente, não um réptil. Remember, the Bible doesn't say that the devil was a snake. He wasn't a snake in the beginning. The snake wasn't like he is now in the beginning. The curse put him where he's at. Lembrem-se, a Bíblia não diz que o diabo era uma cobra. Ele não era uma cobra no princípio. A cobra não era no princípio como é agora. A maldição a colocou onde está. The Bible said he was not a reptile. He was a beast. And the most subtle of all the beasts of the field. He looked more like a man than anything you've ever had. Walked upright. A Bíblia disse, ele era não um réptil, ele era um animal, e o mais sutil de todos os animais do campo. Ele parecia mais um homem do que qualquer coisa que já houve. Andava ereto. There's where the devil got in him and come to Eve, this beautiful made woman. And she did what was wrong. Foi aí que o diabo entrou nele e veio a Eva, esta mulher de bela compleição, e ela fez o que era errado. Take your idea of it. I got mine. All right. Now, then she brought forth her first son, Cain. The nature answered the daddy. A murder, a hater, so forth. Notice then what's taking place after that. Fique com sua ideia disso, eu tenho a minha. Muito bem. Agora, então, ela deu à luz seu primeiro filho, Caim, a natureza segundo o pai, um assassino, um odiador e tal. Notem, então, o que aconteceu depois disso. Then, when God came down to talk, fellowship had been broken. Could you imagine Adam and Eve sitting out in the Garden of Eden under them great palm trees? God would come down and say, my children. Então, quando Deus desceu para falar, o companheirismo havia se rompido. Dá para imaginar Adão e Eva sentados no jardim do Éden sob aquelas grandes palmeiras. Deus descia e dizia, meus filhos. Yes, Father. Sim, pai. Is all well? Está tudo bem? All is well. Tudo está bem. Have you enjoyed the blessings of your Father this day? Desfrutaram das bênçãos de seu pai neste dia? Yes, Father. We've enjoyed. Sim, pai. Desfrutamos. Here comes Leo line up. Leo meows like a kitten. Adam pats him on the head. He kneels himself down. Here comes Sheeta the tiger, and all them comes up, lays down, meows. Lá vem Léo, o leão, se levantando. Léo mia como um gatinho. Adão lhe dá um tapinha na cabeça, ele se ajoelha. Lá vem Chita, o tigre. E todos chegam e se deitam, miam em volta. God's great voice roaring to the top of them trees. My creation, have you enjoyed what your Father has given you this day? E a grande voz de Deus ressoando através da copa daquelas árvores. Minha criação, vocês desfrutaram do que seu pai lhes deu neste dia? Yes, Father. Everything. No death, no sorrow. There it is. That's what Sim, pai, todos os dias. Sem morte, sem tristeza. Aí está, é assim. God said, oh, isn't this wonderful? Deus disse, oh, não é maravilhoso? And then Michael looked over and said, I could do that too. E então Miguel olhou e disse, eu também poderia fazer isso. Oh, brother, don't get yourself contrary to God's word. That's what's matter with these churches today. I can make an organization too, as good as they are. Ooh, get away from it. Says God's word. Yes, sir. Let God was the one speaking. Oh, irmão, não se torne contrário à palavra de Deus. Esse é o problema dessas igrejas hoje. Também posso fundar uma organização tão boa quanto elas. Oh, afaste-se disso. Fique com a palavra de Deus. Sim, Senhor. Deixe Deus. Está vendo? Deus era aquele que estava falando. And then the first thing you know, then when she sinned, then God come down and roars from the top of trees. He wants to be worshipped. He's God. E então, a primeira coisa que se nota, quando ela pecou, então Deus desceu e ressoou através da copa das árvores. Ele quer ser adorado, ele é Deus. And his children wasn't there to worship.
Here come Leo up and knelt down, and here comes Sita up and knelt down, and all of them come up and kneel down. But where's Adam? E seus filhos não estavam lá para adorar. Aí veio Léo e se ajoelhou, e aqui veio Chita e se ajoelhou, e todos vieram se ajoelhar. Mas onde está Adão? He said, Sita, have you seen Adam? Ele disse, Chita, você viu Adão? No. Não. Leo, you Léo, você viu? no. Não. Adam, where art thou? Adão, onde estás? See the nature of a man? He runs from God. It ought to be Adam saying, Father, I've sinned. I've done wrong. Where are you? I want to confess my sins. Where are you, Father? But he was hiding. Get back behind the curtains, you see. Estão vendo a natureza do homem. Ele fugiu de Deus. Devia ter sido Adão dizendo, Pai, pequei, eu errei. Onde estás? Quero confessar meus pecados. Onde estás, Pai? Mas ele estava se escondendo, indo para trás das cortinas. Vejam. Adam, where art thou, my boy? Adam, my boy, where are you? Directly, you look down, you see Adam stand behind the bushes. Say, come out, Adam. Adão, onde estás, meu filho? Adão, Adão, meu filho, onde estás? Logo ele olhou para baixo e viu Adão de pé atrás dos arbustos. Disse, sai, Adão! He said, I can't, I'm naked. Ele disse, não posso, estou nu. Who told you were naked? Disse, quem te disse que estavas nu? He said, the woman you gave me. Ele disse, a mulher que tu me deste. And the woman said, the serpent did it. E a mulher disse, a serpente fez isso. There you are. There's a great picture that fellowship is broken. God can't talk to his people no more. He's done said so. When God speaks, he's got to keep his word. He's got to. Aí está. Então, o grande cenário do companheirismo se rompeu. Deus não pode mais falar com seu povo. Ele já disse isso. Quando Deus fala, ele tem de cumprir a sua palavra. Ele tem de fazê-lo. All right, so we got to talk to you. So God went over and got some sheepskins. Brought them old bloody sheepskins back, thrown them back in the bushes and said, put them on. Here come Adam and Eve wrapped up in these old sheepskins. Muito bem. Ele disse, tenho de falar com ele. Assim, Deus foi e pegou algumas peles de ovelha, trouxe de volta aquelas peles ensanguentadas de ovelha, jogou-as nos arbustos, disse, vesti-as. Aqui vem Adão e Eva envolvidos nestas peles de ovelha. They made themselves a religion first. They joined a church somewhere. Thought they was going to get by with a fig leaf church. You know, just hide behind something. But when they went to stand in the presence of God, their fig leaf religion didn't hold out. Eles fizeram uma religião para si primeiro. Eles se uniram a uma igreja em algum lugar, acharam que passariam impunes com uma igreja de folha de figueira. Vocês sabem, só se escondendo atrás de algo. Mas quando foram ficar na presença de Deus, sua religião de folha de figueira não resistiu. Well, here he comes out with blood running down over his manly shoulders. Look at little Eve. Let's draw a picture. That pretty little thing. Adam's sweetheart and wife, his darling. Mas lá sai ele, com sangue escorrendo sobre seus ombros viris. Olhem para a pequena Eva. Vamos desenhar um quadro. Aquela mocinha bonita, a querida esposa de Adão, sua querida. And here she comes out, and the blood running down her legs. Here's Adam, and the blood running off of his shoulders. I see around his collar here, wrapped around his shoulders, the blood shagging in his hair. E lá sai ela, e o sangue escorrendo por suas pernas. Aqui está Adão, e o sangue escorrendo dos seus ombros. Veja em volta da gola, aqui onde se enrolava em volta dos ombros, o sangue emaranhando o seu cabelo. Look at little Eve, her head bent down, old bloody sheepskins walk out before God. Veja uma pequena Eva de cabeça inclinada com aquelas velhas peles ensanguentadas de ovelha. Vai diante de Deus. Said, Adam, because you listened to your wife,
Instead of me, I took you from the dust of the earth, and dust you'll return. Disse Adão, porque destes ouvidos à tua esposa, em vez de a mim, eu te tirei do pó da terra, e ao pó te tornarás. Said, woman, because you listened to the serpent instead of your own husband. See, church, who you're supposed to listen to? Your husband. Not to some creed, but to your husband. Disse, mulher, porque destes ouvidos à serpente, em vez de a teu próprio marido? Vejam, igreja, a quem vocês devem dar ouvidos? Ao seu marido, não a algum credo, mas ao seu marido. And here's his word to you. Because you listened to the serpent instead of your husband, which I could say a little while on that. I'll feel something in right. So, if you listen to the serpent instead of your husband, Aqui está a palavra dele para vocês, estão vendo? Porque destes ouvidos à serpente em vez de ao teu marido, gostaria de conseguir ficar um pouco nisso. Sinto algo aí, entendem? Assim, ora, tu destes ouvidos à serpente em vez de ao teu marido. you took life out of the world, you'll bring life in the world. Now multiply your sorrows and your conceptions, your desires shall be to your husband. Tu tiraste vida do mundo, tu trarás vida ao mundo, e multiplicarei as tuas dores e as tuas conceições. O teu desejo será para o teu marido. Serpent, because you did this, off goes your legs. And you'll crawl on your belly all the days of your life. You'll be hated by all, and dust shall be your meat. E serpente, porque fizeste isto, lá se vão as tuas pernas, e rastejarás sobre o teu ventre todos os dias da tua vida. Serás odiada por todos, e pó será a tua comida. Oh my, something's happened. Aches begin to come in Eve's shoulders. Adam's got a rheumatism in his back. He begins to look over to Eve. Tears are running down her pretty cheeks. Oh, que coisa! Algo está acontecendo. Dores começam a vir aos ombros de Eva. Adão tem um reumatismo nas costas. Ele começa a olhar, olha para Eva, lágrimas escorrem pelo seu belo rosto. Her lips that would never have manicure on them, or what the stuff you put on now. Never have to have that on. They were all pretty and red. Seus lábios, que nunca precisariam de manicure neles, ou seja lá o que aplicam agora, nunca precisaria usar isso. Eram belos e rosados. But now they're turning out pale. Wrinkles are coming in them. Wrinkles are coming in their eyes. Adam's hairs begin to slip out. Shags begin to come here and grays that are going to set in. Mas agora estão ficando pálidos. Rugas estão surgindo neles. Rugas estão surgindo sob seus olhos. O cabelo de Adão começou a cair, começa a ficar emaranhado e os cabelos grisalhos vão aparecer. Tears are dropping off of his manly chest. His chest is beginning to sink in hollow. What a condition, mortal man. Lágrimas escorrem pelo seu peito viril. Seu peito começou a curvar-se, cair para a frente. Que condição! Mortal, então. Little Eve knows she was the cause of it. Said, oh, Adam, what have I done, darling? I'm going to preach on that one of these nights. What have I done? A pequena Eva sabia que ela era a causa disso. Disse, oh, Adão, que fiz eu, querido? Vou pregar sobre isso uma noite destas. Que fiz eu? She leaned her little head over on his shoulders, striking him along about this. She said, honey, I'm the cause of it, and we're condemned. Look at us. We're turning back to the dust. Ela encostou a cabecinha no ombro dele, acariciando-o assim. Ela disse, querido, eu sou a causa disso e estamos condenados. Olhe para nós. Estamos voltando ao pó. And God hid his face from us now. We can't see him no more. Look at these old bloody. I'm ashamed to take this off before you, Adam. E Deus escondeu sua face de nós agora. Não podemos mais vê-lo. Olhe para essas ensanguentadas. Tenho vergonha de tirar isto diante de você, Adão. She said, darling, I wouldn't take this off before you for nothing.
What's happened to us, Sonny? And he begins to cry. The tears run off his own cheeks, spatting on top of her head. Ele disse: Querida, eu não tiraria isto diante de você por nada. O que aconteceu conosco, querida? E ele começou a chorar. As lágrimas caíam do seu próprio rosto, respingando na cabeça dela. Here it run down his bosom like that, mixing tears and blood running together. So he puts his arm around his little wife. Aqui escorreram até seu peito assim, misturando lágrimas e sangue escorrendo juntos. E ele pôs o braço em volta da sua pequena esposa. God says, depart out of my presence. It's sin. He can't do nothing else. He's God. That's what makes his word so real. He's got to keep his word. Amen. No matter how bad it hurt him, depart out of my presence. Deus disse: Apartai-vos da minha presença. Eles pecaram, ele não pode fazer mais nada, ele é Deus. É isso que torna a sua palavra tão real. Ele tem de cumprir a sua palavra, não importa o quanto isso o machuque. Apartai-vos da minha presença. Adam put his arm around his little wife like that. Hear them start moving down to the Garden of Eden. I can hear that old bloody sheepskin every time Adam will make a step going. Adão abraçou sua pequena esposa assim. Aqui eles começam a ir pelo jardim do Éden. Posso ouvir aquela velha pele ensanguentada de ovelha que estava sobre Adão. Ele deu um passo indo. Blood smacking against his legs as he walked on. God, there goes his boy. There goes his girl. Sangue batendo em sua perna enquanto caminhava. Deus, lá vai o filho dele, lá vai a filha dele. Just as same as be my Billy, Paul, and Rebecca. There they go. Your daughter and your son. What can he do? What can he do? He's God. He has to keep his word. Assim como se fossem meu Billy Paul e Rebeca, lá vão eles, sua filha e seu filho. O que ele pode fazer? O que ele pode fazer? Ele é Deus. Ele tem de cumprir a sua palavra. I pronounced death on them and I trusted them and thought they wouldn't do it, but they did it anyhow. Why did they do it? Pronuncio morte sobre eles. Eu confiei neles e pensei que não fariam isso, mas fizeram mesmo assim. Por que fizeram isso? Then God conceived his thought. He said, I'll take their place. I'll die in their sin. That's my boy. I can't let him go like that. That's my girl. I'll die in his place. He said, just a minute. Então Deus concebeu os seus pensamentos. Ele disse: tomarei o lugar deles, morrerei no lugar deles. Esse é o meu filho, não consigo deixá-lo ir assim. Essa é a minha filha. Eu morrerei em seu lugar. Ele disse: espere aí. He said, I'll put enmity between thy seed and the serpent's seed. Your seed shall bruise the serpent's head. In other words, I will overshadow a virgin someday. Ele disse: porém inimizade entre a tua semente e a semente da serpente, e tua semente ferirá a cabeça da serpente. Em outras palavras, um dia farei sombra sobre uma virgem. And come down and be made flesh myself, and I'll take the sinner's place. Man was made in the image of God, and then God was made in the image of man to redeem man back to himself. E descerei, e eu mesmo me farei carne, e tomarei o lugar do pecador. O homem foi feito à imagem de Deus, e então Deus se fez à imagem do homem para redimir o homem a si. God taking his place. That's how I know Jesus is God. That's right. Deus tomou o seu lugar. É assim que sei que Jesus é Deus. Isso mesmo. Now, let's change our scene. 4,000 years has passed. We're in Jerusalem this morning. I hear a noise. What is it? I look outside. Sin and the whole earth bathed with wars and rumors of wars and blood and adultery. Agora, vamos mudar nossa cena. 19.
4.000 anos se passaram, estamos em Jerusalém esta manhã. Ouço um barulho, o que é? Olho para fora, pecado, e toda a terra banhada com guerras e rumores de guerras e sangue e adultério. And sin and shame and disgrace of the offspring of that couple. Look there, just like Herodias, 70 of her boys and girls died on jealousy and prostitution from sin. E pecado, e vergonha e desonra da descendência desse casal. Olhe aqui como, com Herodias, 70 dos seus filhos e filhas morreram na forca e na prostituição devido ao pecado. Look at Adam and Eve's children, how they're dying, and that little old weak blood down there somehow. Wouldn't atone as the animal's blood. They ain't got no life in it. It can't come before God. That life that goes out of that blood, it can't come because it's a dumb brute. Olhe aqui para os filhos de Adão e Eva, como estão morrendo. E aquele pequeno, velho e fraco sangue ali, de alguma forma, não expiaria. É sangue de animal, não tem vida nele, não pode ir diante de Deus. Essa vida que sai desse sangue não pode ir, porque é um animal irracional. It's got to have some kind of a life that knows right from wrong. God's come down now in flesh under a virgin. Knows right from wrong. Tem de ter algum tipo de vida que saiba distinguir o certo e o errado. Deus desceu agora em carne, sob uma virgem, sabe distinguir o certo e o errado. Now it's Jerusalem. I hear a noise. What is it? Oh, away with him! Crucified! What is it? The very creator of the human race. His own children crying for his blood. Agora é Jerusalém, ouço um barulho, o que é? Ó, fora com ele, crucifica-o! O que é? O próprio Criador da raça humana e seus próprios filhos, clamando por seu sangue. There's God's own creation crying for his own blood. Well, if he'd have held himself and wouldn't have done it, his child would have been lost. Eles são a própria criação de Deus, clamando por seu próprio sangue. Bem, agora, se ele tivesse se contido e não tivesse feito isso, seu filho teria se perdido. Don't you see that's Jehovah from the Garden of Eden? Can't you see him there and veiled in this human flesh? Oh my! Não estão vendo que é Jeová do jardim do Éden? Não conseguem vê-lo lá, velado nesta carne humana? Oh, que coisa! Notice a little farther. I wish we'd get on in this lesson. A little farther down there it said that tabernacle. Solomon building a tabernacle, but the Most High dwelleth not in houses made of hands, but a body has thou prepared me. When Solomon built the temple, Jehovah... Notem, um pouco mais adiante, gostaria que pudéssemos prosseguir nesta lição. Um pouco mais adiante, ele disse: este tabernáculo, Salomão lhe edificou um tabernáculo, mas o Altíssimo não habita em casas feitas por mãos de homens, mas corpo me preparaste. Quando Salomão edificou o templo, Jeová... There's a good one. Hallelujah. That caught just right. Thank the Lord for that. Here's a revelation just fresh. Try it out. You're going to get it. Esta é boa. Aleluia! Encaixou perfeitamente. Graças ao Senhor por isso. Aqui está uma revelação fresca. Neste momento, vocês a receberão. When Solomon built the temple and it was dedicated, God came into that temple and dwelt there. Is that right? And when Jesus Christ was dedicated to God on the river of Jordan, quando Salomão construiu o templo e foi dedicado, Deus entrou naquele templo e habitou ali, está certo? E quando Jesus Cristo foi dedicado a Deus no Rio Jordão, God came down and dwelt in Jesus Christ. Amen. Jehovah. Amen. Deus desceu e habitou em Jesus Cristo. Ele é Jeová. Amém. Confession of sin always had to look to the temple. Confession of sin has to look to Christ. There's the temple of God. God dwelled in Christ. There he is. Now you believe he's Jehovah, don't you? Never thought of that before.
Na confissão do pecado, sempre se tinha de olhar para o templo. Na confissão do pecado, tem-se de olhar para Cristo. Esse é o templo de Deus. Deus habitou em Cristo. Aí está ele. Agora vocês creem que ele é Jeová, não creem? Nunca pensei nisso antes. Or sometimes when we're moving along in the Spirit and sitting together in heavenly places, how Christ can move in the church like that. See how the revelations move? Às vezes, quando estamos avançando no Espírito e nos movemos, sentamos juntos em lugares celestiais, como Cristo pode se mover em uma igreja assim. Estão vendo como as revelações se movem? There's a perfect revelation coming from God. He's standing at the platform now. I know that come from there. I know it did. The temple was where God dwelt. Há uma revelação perfeita vindo de Deus. Ele está de pé na plataforma agora. Eu sei que veio de lá. Sei que veio. O templo era onde Deus habitava. And if the people anywhere in trouble, like Jonah in the belly of the whale, look towards the temple. Anywhere they look to this temple and praise and I'll hear. And now the temple of God was not made with hands. E se as pessoas em qualquer lugar com problemas, como Jonas no ventre da baleia, olhassem para o templo, de onde quer que olharem para este templo e orarem, então eu ouvirei. E agora, o templo de Deus, não feito por mãos de homens. He said, you prepared me a building, but that wasn't it. But a body has thou prepared me. There it is, God in Christ. Ele disse, vós me preparastes um edifício, mas não era isso. Mas corpo me preparaste. Aí está, Deus em Cristo. Then, I hear that howling mob who are singing. Look at him there. They're crying for his blood, his own children, screaming out, away with him, their creator. Their God, their maker, their father. Away with him. Então ouço aquela multidão uivante em nossa cena. Olhem para ele ali. Eles estão clamando por seu sangue. Seus próprios filhos gritando, fora com ele. Seu Criador, seu Deus, quem os fez, seu Pai, fora com ele. Now he's become their Redeemer. Now, they reject me, but they don't know. They don't know who I am. Agora ele se tornou o Redentor deles. Agora eles me rejeitam, mas se eles não sabem quem eu sou. They don't know that I'm the greater one that pronounced this curse upon them in the Garden of Eden. I've come down to redeem them. If I refuse, why I could speak and legions of angels have come to me. Eles não sabem que sou exatamente o mesmo que pronunciou esta maldição sobre eles lá no Jardim do Éden. Eu desci para redimi-los. Se eu recusasse, ora, eu poderia falar e uma legião de anjos viria a mim. But if I would, they're going to be lost. And after all, I was the one who took the curse off them. Now I've come to take the curse off of them. And let them do their sin crucify me. Mas se eu fizesse isso, eles estariam perdidos. E afinal, fui eu que pus a maldição sobre eles. Agora vim tirar a maldição deles e deixá-los, por seus pecados, me crucificarem. Here he goes, dragged him through the street, beat, exactly hooked him up to a post like this, put a cat of iron came and stood out there and beat till his ribs showed through. He's a little man. Lá vai ele, se arrastando pela rua, espancado. Eles o puseram de costas, o prenderam a um poste assim, usaram um chicote de 9 pontas, ficou ali, e açoitaram até suas costelas aparecerem. Ele era um homem pequeno. The Bible said no beauty we should design. Look at his body beaten, riven, bruised, mockery, spit from his own children, spitting in their daddy's face. A Bíblia disse, nenhuma formosura para que o desejássemos. Olhem para seu corpo, espancado, rasgado, machucado, cuspido em escárnio, por seus próprios filhos cuspindo no rosto do seu pai. Crown of thorn on his head, tears and things mingle running down his body.
tears and blood running together, spit dropping off. Here he comes. Let's look out the window and see what he looks like. Coroa de espinhos na cabeça, lágrimas e tal, se misturam, escorrendo pelo seu corpo. Lágrimas e sangue escorrendo juntos, cuspe caindo. Lá vem ele. Vamos olhar pela janela e ver a aparência dele. There he goes. I hear the old cross dragging down through the streets, making a roar and bumping noise as it goes down. His poor little bodies are moving, and they're walking along with him with a whip. Boy, you holy Lord! Lá vai ele. Ouço sua velha cruz arrastando-se pelas ruas, fazendo um ruído constante e de batidas enquanto vai. Seu pobre corpo está se movendo e eles estão acompanhando, açoitando-o como um chicote. Vai andando, seu santo rolador! We got our organization. We got our churches. We don't need you to come around and follow us out about our church. You making yourself the God of the Sabbath. Won't you do something about it now, you holy Lord? Temos nossa organização, temos nossas igrejas. Não precisamos que venhas e nos xingues por causa da nossa igreja. Tu fazendo-te o Deus do sábado. Por que não fazes algo a respeito agora, seu santo rolador? And the very Creator moving along there in flesh. There's that blood cell moving up. It's bathing down his back. He moves a little farther. E o próprio Criador, movendo-se ali em carne, ali ia aquela célula de sangue, banhando suas costas. Ele vai mais um pouco. Let's look. I notice over his back he's got a robe sewed across his shoulder. And it's rolled throughout without seam. And look all over that little robe now, a little white robe, that becomes a little red spot. Vamos olhar. Noto que nas costas ele tem uma túnica sobre os ombros e foi todo tecido sem costura. E vejam toda aquela pequena túnica. Agora, uma pequena túnica branca, aparece uma manchinha vermelha. It's that blood coming through his back where he was by stripes were healed. Oh, could I deny that? God, keep me mentally right. I don't care if it costs my blood. É aquele sangue que atravessa suas costas, pelas suas pisaduras fomos sarados. Oh, eu poderia negar isso? Deus me mantenha mentalmente correto. Não me importa se custar o meu sangue. What would my old dirty, adulterated blood be at the side of his? There, I see him moving. As them watches he goes on up. O que seria o meu sangue velho, sujo e adulterado ao lado do dele? Lá o vejo movendo-se observo enquanto ele vai. And spots get bigger and bigger, bigger and bigger. As he moves on, I see him fall. I see a colored man come along and help him bear the cross. Put it up on his shoulders. He moves on, he can hardly move now. Look at him as he goes. Essas manchas ficam cada vez maiores enquanto ele segue. Vejo-o cair. Vejo um homem de cor chegar e ajudá-lo a carregar a cruz, colocá-la no ombro dele. Ele segue em frente, mal consegue se mover agora. Olhem para ele enquanto vai. As he's moving on, all of them little spots run into one big spot. And that's why I hear something now going, what is it? Enquanto vai, todas aquelas manchinhas formam uma grande mancha. E após um tempo, ouço algo agora fazendo... O que é? It's that old bloody garment beating against his legs. What is it? Animal blood finished. There's the second Adam. There's the God of heaven. É aquela roupa velha e ensanguentada batendo em suas pernas. O que é? Sangue animal terminou. Aí está o segundo Adão. Aí está o Deus do céu. That's not animal blood, that's God's blood beating against the legs. The second Adam going to die for the human race. God made Adam himself and living here on earth for him to die for the human race. Isso não é sangue animal, é sangue de Deus batendo nas pernas. O segundo Adão indo morrer pela raça humana. O próprio Deus fez Adão, e vivendo aqui na terra, indo morrer pela raça humana. The blood of bulls and goats could not take away sin, but in due season Jesus Christ comes and makes us
worshiper perfected by the baptism of the Holy Ghost. O sangue de touros e bodes não podia tirar o pecado, mas a seu tempo, Jesus Cristo vem e aperfeiçoa o adorador pelo batismo do Espírito Santo. Through Jesus Christ died in his place at Calvary. Pelo qual Jesus Cristo morreu em seu lugar no Calvário. Dear dying Lamb, thy precious blood Amado Cordeiro moribundo, teu precioso sangue shall never lose its power. nunca perderá seu poder, Till all the ransomed church of God até que toda a igreja resgatada de Deus be saved to sin no more. seja salva para não mais pecar. The dying thief rejoiced to see O ladrão moribundo se alegrou ao ver that fountain in his day. aquela fonte em seu dia, There they are, those violent que eu aí, embora vil como ele, he washed all my sins away. lave todos os meus pecados, Ever since by faith I saw that stream, desde que pela fé vi aquela torrente, thy flowing wounds supplied, que tuas feridas fluentes suprem. redeeming love has been my theme, O amor que redime tem sido o meu tema, and shall be till I die. e será até eu morrer. Then in a nobler, sweeter song, Então, em um hino mais nobre, mais doce, I'll sing thy power to save. cantarei sobre teu poder para salvar. When this poor whispering, stammering tongue Quando esta pobre língua balbuciante e gaguejante lies silent in the grave. estiver em silêncio na sepultura, Our Heavenly Father, as we look to Thee this morning, the Lamb of Calvary, the one who come in the shadows of the law, nosso Pai Celestial, enquanto esperamos em Ti esta manhã, o Cordeiro do Calvário, aquele que veio nas sombras da lei, to take away the law and to bring in this great dispensation of grace to give us Thy Spirit in our own tabernacles here. para tirar a lei e introduzir esta grande dispensação da graça, para nos dar o Teu Espírito em nossos próprios tabernáculos aqui. God tabernacling with mortal beings, fellowshipping. God coming down to fellowship in the heart of man. Deus habitando com seres mortais, tendo companheirismo. Deus descendo para ter companheirismo no coração do homem. Came unto his own received him not. As many as received him, to them he gave the power to become sons of God, as many as call upon his name. Veio para o que era seu, os seus não o receberam. A todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. A todos os que invocam o seu nome. And by his Spirit we are baptized into his body, by the renewing of our thoughts, by the washing of the blood, by the water, to bring us into fellowship with the great Son of God. E pelo seu Espírito, somos batizados em seu corpo, pela renovação dos nossos pensamentos, pela lavagem do sangue, pela água, para nos levar em companheirismo com o grande Filho de Deus. As there again when the evening is setting, Como lá, de novo, ao cair da tarde, oh Christ, I'm not a boy no more. After a while my sun's going to set too, and my hair's begin to turn gray. ó Cristo, não sou mais um rapaz. Daqui a pouco meu sol também vai se pôr, e meu cabelo começa a ficar grisalho. My evening time is coming. Won't you let me talk to you then, Lord? When you come down to the top of the trees of life, oh, let me have communion with you then, Father. Meu entardecer está chegando. Não me deixarás falar contigo então, Senhor?
Quando baixares na copa das árvores da vida, deixa-me ter comunhão contigo então, Pai. And let me, as I look back down across this path that I've traveled, see where my footprints went through the seas and over the broad patches and rough places. Cry holy unto the Lord. Grant it, Lord. E deixa-me, ao olhar para trás neste caminho que percorri, ver por onde minhas pegadas passaram pelos mares e sobre os terrenos espinhosos e os lugares ásperos, clamando santo ao Senhor. Concede, Senhor. May every person in this tabernacle this morning that's sitting here under this divine unction of the Holy Spirit coming through the Word, may every one of them receive the baptism of the Holy Ghost. Que cada pessoa neste tabernáculo esta manhã que está sentado aqui, sob esta divina unção do Espírito Santo, vindo através da palavra, que cada uma delas receba o batismo do Espírito Santo. May this little church divinely pull its cords together, settle its differences in your heart right now, moving in as one heart and one person, their arms around each other. Que esta pequena igreja divinamente junte suas cordas, resolva suas divergências em nosso coração agora mesmo, movendo-se como um coração e uma pessoa, cada um abraçado ao outro. And moving away as brother and sister in godly respect, with an old-fashioned case of salvation in their heart that'll make them go home and weep at the table, weep at the bedside. E se movendo como irmão e irmã em respeito pio, com um caso antiquado de salvação no coração, que os fará ir para casa e chorar à mesa, chorar ao lado da cama. Put the children on their laps and weep for them. Weep for the world, weep for the sins of the city, and be marked into the kingdom of God at this near coming now in the future of our Lord Jesus. Pôr os filhos no colo e chorar por eles, chorar pelo mundo, chorar pelos pecados da cidade e ser marcado no reino de Deus nesta próxima vinda, agora, no futuro, do nosso Senhor Jesus. May it that day, when the tape recording is played as it was from this morning's meeting, may every person here that I pray for today, here, Lord, may they all be sitting here washed in the blood of the Lamb, with palms in their hands, saying, Que naquele dia, quando se tocar a gravação da fita, por assim dizer, da reunião desta manhã, que cada pessoa aqui, por quem eu oro hoje aqui, Senhor, que todos estejam lá de pé, lavados no sangue do Cordeiro, com palmas nas mãos, cantando Hosanna, Hosanna, to him that sitteth upon the throne. Grant it, Lord, be thou with us, heal the sickness in our midst, and draw the little church together now, Lord, under the power of the Holy Spirit. Hosana, Hosana, aquele assentado no trono. Concede, Senhor, sê tu conosco, cura a enfermidade em nosso meio e reúne toda a igrejinha agora, Senhor, sob o poder do Espírito Santo. Be with us in the coming afternoon as we visit the sick and the needy and the shut-ins. Help us in our homes as we go home, not to be like a pig to sit down and eat. Sê conosco na tarde que se aproxima, enquanto visitamos os doentes e os necessitados, os confinados. Ajuda-nos em nosso lar ao irmos para casa, a não sermos como um porco que se senta e come. But may we look up to the Creator and say, thank you, Lord Jesus, for giving me this food. May we tonight not go to bed as unthankful children, but may on our knees we spend a long time in prayer and thanksgiving. Rising tomorrow, Mas que olhemos para o Criador e digamos, obrigado, Senhor Jesus, por me dar este alimento. Que esta noite não nos deitemos como filhos ingratos, mas que de joelhos passemos muito tempo em oração e ação de graças, levantando-nos amanhã dizendo: Father, I can't travel this day by myself. Take my hand now, lead me through the day. Oh, God, grant it. Pai, não consigo passar este dia sozinho. Pega a minha mão agora e guia-me ao longo do dia.
Ó Deus, concede May the men and women that we come in contact with, may it be in deep sincerity. May we speak as articles of God, Lord, not overbearing, but talking wisdom, that we might know how to win others to you. e que os homens e mulheres com quem tivermos contato, que seja em profunda sinceridade, que falemos dos oráculos de Deus, Senhor, não com arrogância, mas que falemos com sabedoria para sabermos ganhar outros para ti. That great day thou would say, "It's well done, my good and faithful servant. Enter into the joys of the Lord." Naquele grande dia, tu dirias: bem está, meu servo bom e fiel, entra nos gozos do Senhor. Grant this, Father, for we ask it in Jesus' name. Amen. Concede isto, Pai, pois pedimos em nome de Jesus. Amém.